neste lugar incrível, que você pode ver diversas colinas à direita e à esquerda, ocorreu a batalha de Davi e Golias. Exatamente aqui no meio nós podemos ver a região do vale de Elá e o riacho de Elá, de onde Davi pegou as pedras do riacho e utilizou contra o gigante Golias. A distância de um lado para o outro é pouco mais de 500 metros, o suficiente para separar os dois arraiais, o arraial dos filisteus e do povo de Israel, que pela grande misericórdia de Deus naquele dia venceram a batalha pelas mãos de Davi, seu servo. Siga-me e vamos relembrar um pouco mais sobre esta incrível história bíblica. Nas bases do riacho de Elá, no vale de Elá, Davi escolheu uma das muitas pedras como essas que vocês podem ver para utilizar na batalha contra Golias. E aqui, com uma dessas pequenas pedras que podem ser vistas aqui, provavelmente começou a ascensão do rei Davi. Aqui vocês podem ver subterradas os antigos cascalhos que permaneceram no subsolo até bem pouco tempo. Com essas pedras, as escrituras, o rei Davi venceu a Golias.